O relógio marca 3:30 da madrugada. Atrás desta porta tem um jovem que vive uma realidade. Ah, seus pais estão dormindo? Sim. E esse horário o café tá pronto sempre? Tá quase saindo. É. Você tem quantos anos hoje? Tenho 29 anos. 29? 29. Ficou quanto tempo desempregado? Na base de uns 6 meses. Sim, e procurou? Procurei. Vários lugares? Vários lugares, cine. Fui até entrevista de emprego e falaram que eu ia me ligar e até agora não me ligaram. A única opção que você encontrou foi procurar oportunidade fora da cidade? Sim. Passa várias cidades para me chegar até o destino onde eu tenho que trabalhar. Que horas você pega o ônibus? 4:10 da manhã. Aí você passa o dia inteiro lá? Sim. Almoça lá também? Almoço lá, eles dão almoço. Uhum. E depois para voltar, que hora que você retorna de lá? Eu chego 5:30. E você consegue estudar ainda à noite? Não, por acaso. Chega cansado. Você nasceu em que cidade? Eu sou iguaçuense, que nasci, fui criado e até hoje eu estou aqui. Se tivesse uma oportunidade para os iguaçuenses, ou o que importa, não fosse iguaçuense, há pessoas que morassem aqui, não precisaria o iguaçuense sair e ir para outra cidade para trabalhar. Boa sorte para você, tá? Esse é o dia a dia de muitos iguaçuenses. São milhares de trabalhadores que acordam de madrugada para trabalhar em outras cidades, bem longe de Foz. O último censo do IBGE revelou que mais de 60 mil moradores foram embora de Foz. Nossa equipe de reportagem localizou algumas dessas pessoas para saber por que elas desistiram de morar aqui. Há 5 meses, Marciane Susbacher transferiu a indústria de beneficiamento de farinha de trigo para Santa Terezinha de Itaipu. O município vizinho ofereceu uma série de benefícios para garantir a instalação do moinho. Me ofereceu um terreno de 26.400 metros, um galpão de 1.400 metros e o transformador de 500 kVA. Que hoje está tudo instalado e funcionando, como você pode ver. A indústria emprega 70 pessoas, a maioria trabalhadores de Foz. Elias agarrou a oportunidade, levou toda a família para morar em Santa Terezinha. Eu morava no bairro Portal da Foz, morei por 21 anos e com a mudança da empresa que saiu de Foz e veio para Santa Terezinha, eu resolvi mudar junto, para trabalhar aqui junto. A mudança valeu a pena. Mas a empresária ainda sente saudade de Foz. Foi uma decisão muito difícil, pessoal, para mim, porque é o lugar onde tudo acontece, é onde tem vida, tem vários tipos de consumidores, você pode segregar a tua indústria por canal de atendimento. Então, eu me acostumei com essa ideia de viver lá. Hoje não, hoje eu já estou acostumada aqui em Santa Terezinha, tenho muito respeito e devo muito a esse município que me deu a condição de me instalar e poder funcionar e empregar meu pessoal. Mas na época foi uma situação bastante dolorosa. As pessoas querem trabalhar, querem pagar seu próprio sustento do seu salário. Para poder acordar, se olhar no espelho e dizer assim, isso aqui fui eu que paguei, é do meu salário. É uma vida digna, digamos assim. Beatriz de Oliveira viaja todos os dias a São Miguel do Iguaçu e não é a passeio. A operária tem uma rotina de trabalho cansativa. Levanto 3:40 para ir. Você tentou procurar emprego aqui em Foz? Tentei, mas está difícil. Ah, eles falam assim, não tem experiência. Daí eu preferi ir lá. Em Cascavel, encontramos a família do seu Nelson. Eles foram embora de Foz há 7 anos, em busca de emprego e qualidade de vida. Falta da oportunidade que fez me sair de Foz do Iguaçu. Hoje, aonde eu estou morando aqui em Cascavel, Foz do Iguaçu, para mim voltar para lá, só se tivesse uma mudança muito grande naquela cidade. Mas segundo dados do IBGE, nossa população já foi de 311 mil pessoas. Nós podemos mudar essa realidade com propostas para a recuperação econômica de Foz. A partir de 2013, com Reni prefeito, Foz terá um avanço na sua economia com emprego e renda. É o que uma cidade maravilhosa merece. Eu tenho andado pela cidade e conversado com as pessoas. E percebo, não só pelo que eles dizem, mas muitas vezes pelo que eles não dizem, por qualquer motivo,
que a cidade necessita recuperar a sua economia. O prefeito precisa dar valor ao seu povo e estar mais perto das pessoas. E é isso que eu quero e vou fazer. O governador Beto Richa esteve em Foz do Iguaçu neste fim de semana para fazer um anúncio mais do que esperado pelos moradores. A construção do viaduto na BR-277 no acesso à Vila A. Nos próximos dias, com muita honra, com muita alegria, eu estou anunciando para o estado do Paraná uma grande obra aqui em Foz do Iguaçu. É a sensibilidade do nosso governo que atende o apelo do companheiro Reni Pereira, que exigiu esta obra para Foz do Iguaçu. Portanto, parabéns, Foz do Iguaçu, por esta grande conquista. É essa política diferente que nós queremos para Foz do Iguaçu. O diálogo com o governo do estado, a parceria com o governo do estado e com o governo federal também, e que também tem responsabilidade. Mas nós vamos lá ensinar o Beto o que ele tem que fazer com o Foz do Iguaçu. Eu já falei isso em outras oportunidades, que ele sabe a necessidade do Foz do Iguaçu. E o que ele precisa aqui é de parceria e de diálogo. E é isso que nós vamos fazer, porque nós sabemos que ele quer o melhor para o Paraná, e Foz do Iguaçu é muito importante para o Paraná. Foz precisa é de um prefeito que cuide da saúde e da educação, que melhore a nossa segurança, que gere mais emprego pra população, que tenha humildade para nos ouvir, que cuide da gente com dedicação, que reestruture a nossa cidade, que tenha competência e Deus no coração. Foz é 40, 40 Reni Pereira, prefeito, no dia 7 de outubro.